Oi, boa noite, todo mundo? Todo mundo tá aí? Tá. Thank you.
Oi. Agora é. Vamos forrozinho, mais leve. Shotzinho pra começar. Tô com show. Não. Vamos seguir. Opa. Dara, faça o que você quiser. Está de parabéns, amigos from Paraíba. Falo em nome do Baião de Três, eles acham o mesmo. E estamos aqui a contemplar.
Inspirado por vocês, que nos dão uma força e a gente consegue até passar, né? Porque a gente está contando com a participação honrosa aqui de Igor no teclado. Grande Igor. Está nos dando uma força aí que só Jesus sabe. Porque o nosso tecladista, como alguns aí que acompanham o Baião, é Ricardo Brito. Mas Ricardo Brito está numa viagem aí, que ele foi fazer um trabalho. E aí, quando a gente fechou essa data, ele já tinha outra data. E o irmão Igor aí está salvando o Baião. E valeu mesmo aí, show de bola. É. A gente vai tocar agora um som. Que chama-se o Guadalupe, que a gente vai fazer agora, meu moço? É. Vamos fazer Guadalupe. A primeira música, assim, como não tem... A gente fez Maracangaia, fez Chiclete com Banana, de Jackson do Pandeiro, fez Feira de Mangaio, não foi? E agora vamos fazer Guadalupe. E fizemos também, a última agora foi... De Noite na Cama. De Noite na Cama. É isso aí, valeu. Thank you.
Agora só falta Heráclito na batera.
Brasil. É, tá? Bate. Sala de reboco, sala de reboco, sala de reboco. Sala de reboco. Thank you.